As... encontrei-me ali com um grande amigo meu que trabalhava na polícia federal e havia sido meu treinador de boxe, Luiz In... Lúcio Inácio da Cruz. E ele me disse: Eduardo, eu tenho uma triste notícia para lhe dar, mas infelizmente o show não vai poder acontecer. Eu falei, mas como não? Qual é o problema? Para ver como eram as coisas que era 1983 ou 4, e é isso que então ele me disse ah porque as músicas que a John Baez vai vai, can, vai cantar não foram apresentadas previamente à censura e por isso não pode haver o show Eu falei, mas que coisa mais absurda falei, então o teatro lotado nós entramos lá no auditório do Tuca, e sentamos na plateia, aguardando um pouco as pessoas chegarem e lotar o teatro. É isso que, então, a John Baez, que sabia, começou assim, a, sem estar com o microfone, ou no palco, mas aí... Ela própria de, começou a cantar, caminhando e cantando e seguindo a canção. Somos todos iguais, braços dados ou não, pelos campos, flores, plantações, caminhando e cantando e seguindo a canção. Vem, vamos embora. E por aí, senador Roberto Cavalcante, eu passo para a vossa excelência continuar esta bonita canção, com a qual pode encerrar o seu tão belo pronunciamento de homenagem ao Geraldo André. Senador